Dinheiro rasgado ou dinheiro rabiscado? No vídeo de hoje, eu estou aqui para falar o que fazer quando você pega uma nota desse tipo aí. Quer saber um pouquinho mais sobre esse assunto? Então acompanhe o vídeo de hoje e já vai deixando o seu gostei, clique no botão inscrever-se e ative o sininho para mais vídeos como este aqui. Bom, pessoal, quem aí que nunca pegou uma nota totalmente rasgada ou rabiscada, né? Mas muita gente tem dúvida. E agora, eu perdi o dinheiro? O que, que eu vou fazer, né? Porque às vezes a pessoa tenta passar a nota pra frente, mas aí ninguém quer aceitar. E no vídeo de hoje, eu estou aqui pra falar o que, que você tem que fazer aí quando isso acontece, né? E segundo orientações do Banco Central, tudo depende. E depende do quê? Primeiro, você tem que olhar se você possui mais da metade da nota no seu tamanho original em um único pedaço. Ou seja, se a nota tiver muito, tipo, em vários pedacinhos, assim, bem pequeno, aí já vai ser mais complicado. Agora, se ela tiver mais da metade, já é mais fácil. E eu vou explicar como que faz ao decorrer desse vídeo aí, né? Então, a primeira coisa que você tem que olhar é se o dinheiro está totalmente destruído ou se ele está só com um quartinho de nada, se ele está, assim, mesmo cortado, ele tem mais da metade dele e daí por diante, né? E o que, que você faz, então, depois disso? Bom, pessoal, você vai fazer o seguinte: você, para realizar a troca, é necessário primeiro que ela tenha mais da metade do tamanho. Uma vez sendo assim, você vai ter que ir até uma agência do banco, né, com a sua cédula aí danificada, e você poderá fazer o quê? Um depósito naqueles envelopes, né, pagamentos no próprio banco, ou simplesmente chegar lá no caixa, né, no atendente, e pedir uma troca. Eu geralmente, o que, que eu faço quando eu pego esse tipo de nota? Eu vou lá, né, pego, deposito ela naqueles envelopes no banco e tá tudo certo. Aí logo o dinheiro já tá na minha conta. Mas também dá pra você fazer pagamentos com essa nota danificada no banco, né? Que fique bem claro, na agência bancária. E então pedir uma troca também. Mas isso é assim, né? Geralmente ela tá com corte, ela tá meio que esfarelando, mas ela tem mais da metade, né, do papel ali em si. Então fica mais fácil. Agora, se por tristeza do destino sua nota estiver com menos de 50% em um único pedaço, aí a tarefa já é mais difícil, né? Mas dá para resolver também. Só que você vai ter que levar em endereços específicos aí, né, uma espécie de filial do Banco Central, para eles lá fazer um exame criterioso e ver se a nota é realmente verdadeira. Os endereços eu vou deixar na descrição do vídeo aqui para vocês, né? Basta clicar o site aqui e acessar eles. Os endereços estão disponíveis aí no seu vídeo, como você pode ver. Tem em Belém, tem em Belo Horizonte, Brasília, Curitiba, né? Temos aqui o endereço e o número do telefone para você entrar em contato, né? Então, basta acessar esse site aqui e ver o local mais próximo aí para você poder trocar o dinheiro. Infelizmente, não tem em todos os lugares do Brasil, né? Então, o que você pode fazer? Você pode também arriscar ligar aí na central de atendimento ao público, né, no número 145, e pedir mais informações aí. Beleza, pessoal? E para finalizar o vídeo, né, é importante dizer que os estabelecimentos, eles não são obrigados, né, a aceitar o dinheiro aí danificado ou deteriorado. Então, se você tá com o dinheiro já meio cortado, meio esfarelando, né, ele tem mais da metade do tamanho, já vai lá, faz a troca e elimina o problema. Beleza, pessoal? E é importante também lembrar, né, é importante dizer que rabiscar, queimar, deteriorar, danificar ou destruir dinheiro é um crime, né? Que é um crime, inclusive, definido pelo artigo 163. Então, está lá no artigo 163, parágrafo único, inciso 3º. Então, vamos preservar o nosso dinheiro, né? Eu mesmo já morei no Japão. Lá o dinheiro, assim, é totalmente novinho, uma coisa maravilhosa. Aqui no Brasil, não. O dinheiro tá tudo rasgado, tudo rabiscado. E isso não é legal, né, pessoal? Então, é isso. Bom, vou ficando por aqui. Qualquer dúvida, por favor, deixa aqui nos comentários. Não deixe de conhecer o meu canal secundário, o canal Léo Uchiha. O link vai ficar na descrição. E para você que gosta de carros, quer saber tudo sobre automóveis, conheça o canal Opinião Sincera. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus abençoe. Pois se Deus não somos ninguém, até a próxima.